الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين صدق الله العظيم وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أكثر ما يدخل الناس الجنة قال تقوى الله وحسن الخلق وسئل عن أكثر ما يدخل الناس النار فقال الفم والفرج والحديث رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. Respeitosos irmãos, sintam-se cumprimentados com a saudação do Islam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sem mais demoras, eu gostaria de ir diretamente àquilo que é o tema, o foco aqui da nossa conversa de hoje. Mas antes peço a Allah subhanahu wa ta'ala que faça com que este ajuntamento seja ajuntamento que possa se repetir por mais vezes no melhor lugar que é o Jannah, uma vez que este ajuntamento ninguém fica privado de recompensa, como o hadith declara, hum qawmun la yashqa jalisuhum, este é um ajuntamento que ninguém fica privado em termos de recompensa, poderá ficar privado em termos daquele saber que está sendo aqui transmitido, se ele não for a colocar em prática. Portanto, em termos de sawab, o facto de estar aqui, nós já ganhamos sawab, estamos na casa de Allah, abandonamos nossos afazeres, mas para tirar benefício desta sentada, para além do sawab, que nós poderemos até melhorar a nossa performance perante Allah subhanahu wa ta'ala. Portanto, hoje eu gostaria de abordar um tema relacionado àquilo que é a preocupação de todos os muçulmanos. Humanos. Qual é esta preocupação? A pessoa poderá achar, olha, a minha preocupação pode não ser a preocupação do outro. Estou a falar o propósito da nossa estada nessa face da terra, o propósito da nossa submissão. Nós queremos alcançar o Jannah. Todos nós, sem exceção. Nós não vivemos como nós queremos. A nossa vida foi já traçada, o plano que nós temos que seguir, a metodologia, não é, que nós temos que seguir na nossa vida foi traçado por Allah subhanahu wa ta'ala. Allah declarou, mencionou isto no Coran, enviou o mensageiro Muhammad sallallahu alaihi wa sallam para nos esclarecer como deve ser a nossa vida. É verdade que também deixou o critério individual, não é? Aquilo que nós chamamos de livre-arbítrio. Toda gente tem o critério de fazer ou não fazer, de seguir ou não seguir, como o Corão declara. Este dito, assim como este versículo do Corão, esclarece aquele mito que muitas pessoas dizem que o Islã se espalhou através da espada. Porque, la ikraha fi din, este é o primeiro aspecto, não existe esta compulsividade nas pessoas para abraçarem o Islã. Obrigar as pessoas para serem muçulmanas não existe. Isto no Islã. Pelo menos no Islã não existe. Segundo aspecto, Allah subhanahu wa ta'ala no Coran diz وَمَنْ شَافَ الْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَافَ الْيَكْفُرْ. Quem quiser ser crente, que seja. Quem quiser ser descrente, também que seja. إِنَّا أَتَدْنَا لِلظَّالِمِينَ نَارَ. Nós preparamos o fogo para aqueles que forem injustos, transgressores. Aqui estamos a falar do livre arbítrio. Terceiro aspecto, Allah não precisa de nossa ibada. Isso tem de ficar claro. Allah não precisa do nosso ibadah. Estava a falar na semana passada o hadith relacionado, não é, o hadith Qudsi, onde Allah fala de criaturas puras que adoram Allah subhanahu wa ta'ala. O hadith diz: "Attati as-samaa'u wa huqqa laha an ta'itta." O céu emitiu um som, um barulho. E o céu teve este direito, a razão de emitir este barulho, porque o céu está repleto, está cheio de anjos, como o hadith menciona, que não existe um espaço de quatro dedos no céu, ou seja, primeiro até lá, sem que esteja lá um anjo a adorar Allah subhanahu wa ta'ala. Um no qiyam, um no ruku, um no sajda, não é? E anjos, criaturas que não desobedecem a Allah. Não desobedecem. E o primeiro céu
é inferior comparando com o segundo. O segundo é maior. E se nós formos para o Baitul Ma'mur, se nós formos, aqui não estou a dizer irmos na forma física, se nós queremos perceber o que o Hadith diz acerca do Baitul Ma'mur, uma casa de Allah, o Kaaba, que está na linha do Kaaba, que está em Meca, não é? Como os Hadiths declaram, neste Baitul Ma'mur, por dia, entram 70 mil anjos que fazem lá tawaf e nunca mais terão a oportunidade de voltar lá para fazer tawaf. Por excesso, não é? O número praticamente que nós não conseguimos nem imaginar. Números de anjos que estão constantemente a adorar Allah subhanahu wa ta'ala. Então, nosso ibadah, Allah não precisa. Por isso que o hadith Qudsi, Allah diz, se todos nós, desde o primeiro homem que Allah criou na face da terra até o último, tivermos coração de um só indivíduo, uma conduta, postura, comportamento de um indivíduo mais temente, isso não vai aumentar nem diminuir nada no ser de Allah subhanahu wa ta'ala. Quando nosso filho é obediente, não é? Aquilo muda a nossa postura. Sentimos uma coisa diferente, porque tenho um filho obediente, tenho um filho que submete as minhas... Isso muda em nós. O nosso comportamento, a nossa conduta perante Allah, sermos bons, não sermos bons, isso não muda nada no ser de Allah subhanahu wa ta'ala, assim como o seu oposto. Se nós decidimos todos, vamos agora desobedecer e transgredir as ordens de Allah, Allah não está a nos ajudar, estamos a sofrer, vamos todos agora fazer pecado, também não mudará nada em Allah subhanahu wa ta'ala. Portanto, nós que precisamos de Allah, Allah não precisa de nós, mas Allah subhanahu wa ta'ala diz, aquele que for submisso, aquele que praticar aquelas são as ordens, Allah subhanahu wa ta'ala prometeu o Jannah. Portanto, a nossa submissão é para alcançarmos este Jannah, não é? Hoje irei abordar, não é, as ações ou a ação que o Hadith menciona que fará com que mais pessoas entrem no Jannah. A ação que levará mais pessoas para o Jannah, nós vamos ver que está muito longe daquilo que nós pensamos. Alguém poderá pensar, esta ação só pode ser jejum. Como diz o hadith, assomu li wa ana ajzibi, não é? O jejum é para mim. Allah diz, quem fizer jejum é para mim, eu vou retribuir pelo jejum. Não é jejum. Salat não é salat. Hajj não é hajj. Sadaqa não é sadaqa. Qual é esta ação? O profeta sallallahu alaihi wasallam foi perguntado, como o hadith do Tirmidhi menciona, narrado por Abu Huraira radiallahu anhu, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz, quando foi questionado, an akthar ma yudkhilu an-nasa al-jannah, qual é a ação que fará com que mais pessoas entrem no Jannah? A ação que fará com que mais pessoas entrem no Jannah. O profeta sallallahu alaihi wasallam mencionou dois aspectos. Primeiro, taqwa Allah, o temor a Allah subhanahu wa ta'ala. O segundo, qual seria? O segundo aspecto, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz, husnul khulq, boa conduta. Ser um indivíduo de boa conduta, com boa conduta. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz, isto será a coisa, ou esta conduta, esta postura, será a coisa que fará com que mais pessoas entrem no Jannah. Neste hadith, o profeta sallallahu alaihi wasallam não falou de salah, zakah, hajj, não falou, mas sim diz uma boa conduta. Isto é muito vasto. É verdade que é vasto, mas pode-se resumir nestas palavras, como o profeta sallallahu alaihi wasallam disse, não é? Temor a Allah, não é? E boa conduta, a pessoa saber estar, ter um bom comportamento, boa postura, não é? Isto que fará com que muitas pessoas entrem no Jannah. Quando nós falamos desta boa conduta, não é? A pessoa poderá perguntar, não é? O que é isto, boa conduta? De que se trata? O que estamos a falar de boa conduta, husnul khulq? O Lamar diz que existem dois tipos. Este husnul khulq, boa conduta, divide-se em dois. Primeiro, é boa conduta para com Allah. Este é o primeiro aspecto. Segundo, é boa conduta para com os servos de Allah subhanahu wa ta'ala. Boa conduta para com Allah é você estar satisfeito com o decreto de Allah. Está satisfeito com o decreto de Allah. Há pessoas que zangam-se com Allah. Isso é kufr. As pessoas ficam chateadas com Allah. Isto é kufr, porque alguma coisa não está a correr bem na vida dele. Ele fica zangado com Allah subhanahu wa ta'ala. Isso não vai beneficiar a ninguém, ou para este indivíduo, isso não vai lhe trazer nenhum benefício. Portanto,
Quando você está satisfeito com o decreto de Allah, qadar Allah wa ma sha'a fa'ala. Allah decreta o que Allah subhanahu wa ta'ala quiser, ele faz. Este é boa conduta, husnul khulq com Allah subhanahu wa ta'ala. Outro husnul khulq com as pessoas, com os servos de Allah subhanahu wa ta'ala. Portanto, esta relação de boa conduta para com os servos de Allah subhanahu wa ta'ala, também é que nós vamos encontrar um oceano, vamos encontrar vários aspectos que enquadram-se, não é, neste ponto onde o profeta sallallahu alaihi wa sallam menciona. E se nós formos a ver, os hadiths estão repletos. Estão repletos onde o profeta sallallahu alaihi wa sallam chama-nos a atenção a esta prática. Vamos encontrar vários ditos do profeta sallallahu alaihi wa sallam. Com o hadith que vem mencionado também no Tirmidhi, o profeta sallallahu alaihi wa sallam diz: "Ma min shay'in athqalu fi mizanil mu'min yawm al-qiyamah min husnil khulq." Nós sabemos que as nossas ações no dia do juízo final serão pesadas. Serão pesadas, porque Allah de nós não quer quantidades. Isso deve ficar claro. Allah não quer quantidades, mas sim qualidades. A quantidade tem relevância quando tiver qualidade. Allah diz no Corão, no Surat al-Mulk: "Alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu 'amala." Allah é aquele ser que criou vida e morte para pôr-vos à prova quem de vocês praticará melhores ações. Melhores ações e não mais ações. Nós, infelizmente, hoje estamos preocupados com quantidade do que qualidade. Qualidade é melhor. Fazer as coisas com qualidade, fazer as coisas com perfeição. Portanto, as nossas ações serão pesadas. Né? Serão pesadas. A pessoa virá com as suas ações, será no prato da balança, não é? Se tiver aceito por Allah subhanahu wa ta'ala, de acordo com o peso da ação, não é? Isto irá definir, não é, a posição deste indivíduo. Então, o profeta sallallahu alaihi wa sallam diz: não existe coisa, não existe algo que penderá mais, que terá mais peso no prato da balança do servo no dia de Qiyama, como a boa conduta. A boa conduta será a coisa que mais pesará no prato da balança do indivíduo. E o profeta sallallahu alaihi wa sallam foi perguntado também, não é, acerca da coisa que levará mais pessoas para o inferno. Estamos a falar coisas que levará mais para o Jannah, não é, coisas que mais levará para o inferno. O profeta sallallahu alaihi wa sallam disse: são duas coisas que mais levarão para o inferno. Al-famu, a boca, vou falar da boca, estamos aqui a falar da língua, assim como a parte privada. Essas duas coisas levarão mais pessoas para o inferno, enquanto que mais pessoas irão para o Jannah através do temor a Allah e uma boa conduta. Se nós formos a ver ainda outro hadith, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan." Dentre os crentes, os que possuem a fé mais perfeita, dentre os crentes, os que possuem a fé mais perfeita são aqueles que têm melhor conduta. São aqueles que têm melhor conduta. E o profeta sallallahu alaihi wasallam também diz, no outro hadith, nós vamos ver, o profeta diz: "Inna al-mu'min la yudriku bi husni khulqihi darajat as-sa'im al-qa'im." Através da boa conduta, o crente alcança a posição daquele que está constantemente a fazer jejum e que está constantemente a fazer Qiyam al-Layl. Não é? Uma pessoa olha para ele, é um mecânico, está com roupa suja. É verdade que ele faz os seus 5 salá, mas as pessoas às vezes olham desprezando. Mas é uma pessoa de boa conduta. Aquele mesmo indivíduo, todos os dias ele está a ganhar a recompensa como se estivesse de jejum. A recompensa como se estivesse a fazer Qiyam al-Layl a noite toda. Pela boa conduta deste indivíduo. E você, que se acha que faz muitas boas ações, está toda hora no masjid, não estou a condenar esta prática, não estou a condenar uma prática que todos nós temos de fazer, faz muito salá em jamaat, tahajjud, é caritativo, é uma pessoa que faz hajj, faz umrah, dá zakat, mas tem um comportamento negativo, tem uma língua muito afiada, uma língua que ofende as pessoas. Isto é grave, prezados irmãos. Nós vamos pagar por pecados de que nós nem praticamos.
por pecado que nós nem praticamos. Como? Vamos pagar por pecado que nem praticamos? Porque se você lesa alguém, ofendeu alguém, insultou alguém, isso é quando, mostra uma má conduta do indivíduo. Fala mal com as pessoas. Não tem modos de falar com as pessoas, por mais que você seja patrão. Não é? Há pessoas que dizem, mas eu sou patrão, posso falar como quiser. Não! Você não pode falar como quiser. Você deve tratar bem as pessoas, independentemente da sua posição. O mais alto da nação, do Ummah, era Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E como é que ele falava com o seu trabalhador? Como é que ele falava com aquele que estava todo momento a lhe servir? Anas radiallahu anhu diz que eu servi o profeta sallallahu alaihi wasallam 10 anos. 10 anos eu servi o profeta sallallahu alaihi wasallam. Ele nunca me berrou. Nunca sequer falou para algo que eu não fiz. Por que que não fez? Eu te mandei fazer aquilo. Por que você não fez? O profeta sallallahu alaihi wasallam nunca fez isso. Portanto, quando nós falamos mal com as pessoas, este é o motivo, primeiro aspecto, das nossas ações serem invalidadas. Como é que serão invalidadas? Eu vou já explicar. É o motivo de perdermos essas boas ações todas que nós praticamos. Praticamos muitas boas ações. Por que você vai perder? O profeta sallallahu alaihi wasallam perguntou aos seus companheiros: Atadruna manil muflis? Vocês conhecem quem é o falido? Meu Ummah, quem é falido? Se nós perguntarmos hoje, quem é falido? Hoje essa resposta pode ser unânime, pela crise que nós vivemos. Não é falido quem não tem dinheiro, não tem posses, não tem nada. Não é? Este é falido. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse: no meu Ummah, o falido não é este. O falido não é este. O falido é aquele que virá no dia de Qiyama com muitas boas ações. Muitas montanhas de boas ações, como o hadith de Ibn Majah menciona. Ele virá com muitas boas ações. Mas o que ele fez no dunya? Shatama hadha, daraba hadha, safakadama hadha, akalamala hadha. Ele o que fazia no dunya? Ele insultou este, ofendeu aquele, lesou este, comeu imerecidamente os bens deste, não é? Injustiçou aquele, fez correr sangue daquele. Então, estes indivíduos, não é, que foram lesados, vão pedir as justas de conta no dia de Qiyama. Allah subhanahu wa ta'ala vai manifestar o seu poder de justiça, o seu juiz império. Allah subhanahu wa ta'ala vai manifestar neste dia. E você vai ter que pagar. Por mais que você ponha como recomendação, se eu morrer, colocar todo o meu cheque no kafan, porque eu preciso pagar as dívidas lá, esses cheques não terão cobertura. Não vai ser capaz de pagar, senão com as tuas boas ações. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: será levado as boas ações deste indivíduo? Quem você, a pessoa, o indivíduo que lesou, serão tiradas as suas boas ações para quem lesou. Você insultou a mim, as tuas boas ações virão para mim. Eu insultei a ti, as minhas boas ações virão para ti. E isso vai acontecer com as pessoas todas. As boas ações que você praticou, que Allah tenha aceito. O teu salá, que Allah tenha aceito. Porque muitas das vezes nós fazemos salá, o nosso salá não é aceito. Não passa ao céu. Porque o hadith diz que quando o salá não é aceito, salá feito da forma despachada, quando a pessoa termina o salá, este salá é enrolado num pano preto e é lançado na cara do indivíduo. Allah não aceita este tipo de ação. Allah é perfeito e Allah gosta da perfeição. Allah nos ensina, o profeta sallallahu alaihi wasallam nos ensina como nós temos que adorar Allah subhanahu wa ta'ala. Portanto, as tuas ações que foram aceites, é verdade que você tenha vivido talvez 40, 60, 80 anos, e nesses 80 anos somente 20 anos de salá foi aceito. É nestes 20 anos que estamos aqui a falar das boas ações aceites por Allah. Então será levado o teu salá, será dado aquele indivíduo, será levado o seu hajj, será dado outro indivíduo, será levado sua caridade, será dado. Imagina a tua fila que não termina. Pessoas não terminam. E você não vai ter muitas boas ações para pagar esses indivíduos todos. Acabou boas ações, mas ainda continuam pessoas quem você lesou. As más ações desses indivíduos serão colocadas na sua conta. Serão colocadas sobre os seus ombros. Você era uma pessoa que nunca faltou salá. Sempre pagou zakat. Fez hajj. Fazia umra. Ajudava as pessoas. Nunca cometeu zina. Nunca esteve envolvido com juros. Nunca esteve envolvido em práticas proibidas. Você nunca fez isso. Mas você vai pagar por isso lá. Por quê? Porque o pecado do indivíduo, que talvez era um adúltero, será levado na tua conta. Um agiota será levado para a sua conta. Uma pessoa que cometia homicídio será levado, será colocado na sua conta. Portanto, você vai pagar por pecados que nem sequer praticou.
Quando que isso acontece? Pela má conduta. Má conduta. Falou mal com as pessoas. E um comportamento positivo, prezados irmãos, é o nosso sorriso para o próximo. Para o próximo. O nosso sorriso. Não é? Isto é muito positivo. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa." Você sorrir na cara do seu irmão muslim, isso é considerado como caridade. Sadaqa. As pessoas só pensam, vem, nós entramos no carro, estamos a sair, vem alguém, vai dar sadaqa. Sorri para ele. Pelo menos você já fez uma caridade. Se tiver, pode dar. Falou, encontrou com o seu irmão muslim. Primeira coisa que está na sua face é o sorriso. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz, isto é considerado como caridade. Tratarmos bem as pessoas, falarmos bem com as pessoas, como gostaríamos que as pessoas falassem conosco. Se eu sou patrão, se eu estivesse no lugar do empregado, como eu gostaria que o meu patrão falasse comigo, é da forma que eu tenho que falar com o meu trabalhador, sendo o patrão. Todos nós somos patrões, até certo momento. Todos nós. E como tem sido o nosso comportamento? Ouvimos o berro do nosso boss no job, no trabalho, chegamos, descarregamos lá em casa. Três são os momentos que nós podemos entender ou apreciar, saber, relacionado à boa conduta do indivíduo. Primeiro, na solidão, quando ele está sozinho, como se comporta? Com a sua família, como que este indivíduo se comporta na solidão? É verdade que ele está sozinho, ele poderá pensar, pronto, eu estou aqui sozinho e ninguém está a ver, então posso fazer tudo o que eu quiser. Portanto, é um momento que nós podemos perceber qual é o comportamento deste indivíduo, é na solidão, é estando com a sua família. Em casa, você quer saber qual é a conduta tua? Pergunta a tua esposa, pergunta aos teus filhos. Eles vão dizer qual é a tua conduta. O terceiro aspecto é na zanga. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz, relacionado àquela pessoa que engole a sua zanga. Man kazama ghaydan wa huwa qadirun ala an yunfidha, da'ahu Allah subhanahu wa ta'ala yawm al-qiyamah ala ru'us al-khalaiq wa yukhayyiruhu min al-hur al-'ayn ma sha'a. Aquela pessoa que engolir a sua zanga. Alguém lhe ofendeu, ele consegue engolir a sua zanga, tendo até o poder de se vingar daquilo. Ele conteve. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz, se ele faz isso por Allah, Allah vai chamar este indivíduo no dia de Qiyama, em frente de toda a multidão, e irá lhe fazer escolher a hur que ele quiser. A hur que ele quiser, ele irá escolher neste momento. Outro aspecto que nós temos que ter em conta, prezados irmãos, quando o profeta sallallahu alaihi wasallam chama-nos aqui a atenção relacionado a boa conduta. O hadith que vem mencionado na Abu Daud, na autoria de Abu Umama al-Bahili, radiyallahu anhu, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Ana za'imun bi baitin fi rabd al-jannah liman taraka al-mira' wa in kana muhiqqan." Hoje até isto tem sido motivo de grandes desentendimentos. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Eu sou garante de uma casa no Jannah." Quando os palácios estiverem a ser distribuídos no Jannah, no dia da Qiyama, tem quem vai para o Jannah alto, tem um Jannah do meio, tem um Jannah de baixo. O profeta sallallahu alaihi wasallam, eu sou responsável, não é, que este indivíduo terá uma casa no Jannah. Aquele que abandona a discussão, mesmo tendo razão. Abandona a discussão, mesmo tendo razão. O que isso significa? Não quer dizer que nós, quando temos razão, não vou brigar. Não. Estamos aqui a falar, discutir por algo que não lhe vai levar para nenhum sítio. Você sabe, eu vou discutir esse assunto, não vai levar para nenhum sítio. Então, ele abandona, mesmo tendo razão, tendo todo o direito de manter esta discussão. O profeta, sallallahu alaihi wasallam, em seguida, disse: وَبِبَيْتٍ فِي وَسْطِ الْجَنَّةِ لِمَنْ تَرَكَ الْكَذِبِ. Eu sou o garante de uma casa, de um palácio no Jannah, no meio do Jannah, para aquele indivíduo que deixa de mentir, mesmo estando a brincar. Mesmo estando a brincar, ele deixa de mentir. O que acontece? Nós estamos a brincar, nós estamos a conversar, estamos num bate-papo. Então, você quer pôr a coisa mais divertida? Inventa uma mentira para pôr as pessoas a rirem. Ele está a fazer aquilo na brincadeira. No outro hadith que nós podemos conjugar com este, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Wailun liman hadatha fakadaba liyudhika bihi an-nas." Destruição para aquele indivíduo que mente ao falar
mente com o intuito de fazer rir as pessoas. Portanto, isto também é proibido. Neste hadith, o profeta sallallahu alaihi wasallam, aquele indivíduo que deixa de mentir, mesmo estando a brincar, o profeta sallallahu alaihi wasallam, eu dou garantia de uma casa no meio de Jannah para este indivíduo. E o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Wa bi baitin fi ahli al-jannah liman hasuna khulqu." Eu dou garantia de um palácio no grau mais alto no Jannah aquele que tiver uma boa conduta. Nós vemos que a boa conduta está lá sempre. Pesados irmãos, o Islã, em muitos momentos, espalhou-se. As pessoas aderiram ao Islã pela boa conduta do Da'i. Hadith de Thumama bin Uthal, que vocês conhecem. Já ouviram tanto falar deste hadith. Thumama bin Uthal. Thumama bin Uthal foi convidado para o Islã. Ele recusou, no tempo ainda do profeta. Ele aniquilou muitos muçulmanos. Muitos. Que até uma vez ele foi preso. E foi trazido o profeta, sallallahu alaihi wasallam, que estava para justas de conta. O profeta foi, encontrou com o Thumama, estava amarrado num dos pilares do masjid. O profeta disse: "Ya Thumama, mada indak?" Hoje o que você tem a dizer, o Thumama? Você matou muitos muçulmanos, oprimiu, fez isso, fez aquilo. Hoje você está na mão dos muçulmanos. O que você tem a dizer? Ele podia, aqui podíamos falar da lei de talião. Ele matou, tem de ser morto. O profeta sallallahu alaihi wasallam neste momento perguntou: "Thumama, o que você tem a dizer?" O Thumama diz: "In taqtul, taqtul dha damin, wa in tun'im, tun'im ala shakir, wa in turidil mal, fasal tu'ta minhu ma shi't." O Muhammad, se você tirar a minha vida, você será justo. Se você libertar-me, eu serei grato. Se você quiser resgate, dinheiro, peça quanto quiser que eu vou te dar. O profeta sallallahu alaihi wasallam simplesmente olhou para ele e desdenhou. No seguinte dia, o profeta colocou a mesma questão, foi a mesma resposta. No terceiro dia, mesma questão e mesma resposta. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Liberem o Thumama. Soltem, deixem ele ir embora." Thumama sai e foi para um dos jardins e tomou banho, veio, entrou no masjid do profeta sallallahu alaihi wasallam. Os sahabas ficaram todos ali admirados. Este homem cometeu tanto crime. O profeta sallallahu alaihi wasallam libertou. Está a voltar por quê? Ele entrou no masjid e olhou para o profeta sallallahu alaihi wasallam e disse: "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah." Fez testemunho, prestou o testemunho, não é, que Allah é o único Muhammad, mensageiro de Allah. Por que ele fez isso? Ele não fez isso porque foi liberto. Não, ele ficou no masjid 3 dias. Viu como os companheiros de Muhammad estavam a tratar a ele. Viu como Muhammad tratava os seus companheiros. Viu a relação que os companheiros de Muhammad sallallahu alaihi wasallam tinham entre eles. Isto foi o motivo, isto não é uma religião falsa. Isto é uma religião verdadeira e ele abraçou o Islam. Este não é um caso. Num caso, quando a fé entra no coração, prezados irmãos, tem um exemplo da Amir al-Mu'minina, Umar ibn al-Khattab, radiallahu anhu. Nós conhecemos Umar. Umar saiu de casa decidido que eu vou acabar com Muhammad, este Nabi, que quando nós ouvimos o nome hoje, fazemos sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli alaihi, subhanallah. Um Nabi tão nobre, que sacrificou tudo da sua vida para o nosso bem-estar. Umar saiu, pegou as espadas, eu vou acabar com a vida deste indivíduo. Ele sai, mas quando a fé entrou dentro dele, no caminho, neste percurso, Allah subhanahu wa ta'ala guiou ele, colocou a luz do Islã dentro dele, a situação torna-se completamente inversa. Umar tem Muhammad sallallahu alaihi wasallam como a melhor criatura. Umar radiallahu anhu diz ao profeta sallallahu alaihi wasallam: "Eu amo assim mais do que tudo o que está à minha volta." Aquele indivíduo que estava pronto para aniquilar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Voltando ainda ao exemplo do Thumama, quando ele faz a shahada, ele diz ao Muhammad: "Você era a pior pessoa que existia na face da terra. Hoje você tornou-se a melhor pessoa. O Islã era a pior religião que existia. Hoje o Islã tornou-se a melhor religião. E esta cidade era a pior cidade que existia. Hoje esta cidade torna-se a melhor cidade para mim." Portanto, quando que isto aconteceu? É pela conduta. Ver.
viu só o que eram os muçulmanos. Podiam até ouvir. Os mídias podiam estar a transmitir completamente oposto. Os mídias existiam naquele tempo. Existiam pessoas nas entradas da cidade que ficavam a alertar outras pessoas. Não vai perto de Muhammad, porque ele é um mágico. Ele tem um efeito muito forte. Quando ele fala, você vai ficar hipnotizado com o que ele diz. E as pessoas não estavam lá para escutar. Fugiam de Muhammad. Mas quando viam o comportamento de Muhammad, eles iam ao encontro de Muhammad e eles tornavam-se muçulmanos. Vários poderiam ser aqui exemplos de pessoas que abraçaram o Islã nesta vertente, onde simplesmente assistiam o comportamento de Muhammad sallallahu alaihi wasallam, viam aquilo que era o comportamento do profeta sallallahu alaihi wasallam, e estes indivíduos abraçavam o Islã. Por isso que Allah subhanahu wa ta'ala, o profeta sallallahu alaihi wasallam, diz no Coran, né, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz no hadith, não é que o melhor dentre vocês, dentre os crentes, é aquele que tem melhor conduta. E inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawm al-qiyamah. Outro hadith ainda. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz, não é, o mais amado dentre vós para mim, o mais amado, wa aqrabukum minni majlisan, e quem estará mais próximo de mim no dia de qiyamah, ahasinukum akhlaqan, aquele que dentre vós tiver melhor conduta. Aqui o profeta não falou quem faz mais nafil, não falou quem dá mais sadaqah, não falou, sem tirar mérito dessas práticas. Mas neste momento o profeta sallallahu alaihi wasallam diz, a boa conduta, boa conduta, boa conduta, saber estar, saber relacionar, saber fazer transação comercial, seu comércio. Não é? E por vezes, pesados irmãos, para terminar, nós não nos apercebemos da gravidade daquilo que sai da nossa boca. Neste hadith, duas coisas foram mencionadas: a coisa que mais levará as pessoas para o Jannah e a coisa que mais levará as pessoas para o inferno. Falamos mais daquilo que levará as pessoas para o Jannah, porque esse é o nosso foco, mas no mesmo hadith, o profeta sallallahu alaihi wa sallam foi perguntado acerca das coisas que mais levará para o inferno. O profeta sallallahu alaihi wa sallam disse, a boca e a parte privada. A parte privada, cada um é que sabe como é que usa essa parte privada, mas a boca, nós testemunhamos, nós vemos como é que nós tratamos outras pessoas. Por vezes, o hadith diz, por vezes nós proferimos certas coisas que nem sequer damos conta da gravidade daquilo que estamos a proferir, e é o motivo do indivíduo cair por 70 anos no fogo do inferno. Nós não nos apercebemos. Não nos apercebemos. Por vezes, uma simples resposta. Alguém vem a conversar contigo e diz, olha, tive uma oportunidade, uma entrevista. Uma entrevista, vou para uma entrevista de emprego. Não é? Tem um concurso. Eu quero participar naquele concurso para ver se eu ganho alguma coisa. Você está lá, mas como? Desde quando você pode ganhar um concurso? Você não tem nem capacidade, nem habilidade de ser selecionado para o tal emprego. Você desmoralizou alguém. E ele nem sequer vai lá. Talvez aquilo podia mudar a vida dele. Ele nem vai para esse concurso, nem vai para essa entrevista, achando que ele era o único concorrente. Era o único candidato que poderia estar lá e ter a oportunidade. Você desmoralizou alguém e este indivíduo não foi. E manteve na situação que ele estava antes. Você nem sequer deu conta. Você poderia até estar a brincar. Então, perante Allah, aquilo pode ser grave. Pode ser grave. Portanto, o hadith diz, la yulqi laha bala. O indivíduo nem sequer dá conta de quão grave, quanto grave é aquilo que ele está a falar, mas a mesma coisa poderá lhe levar para o inferno. O inverso também acontece. Você fala uma coisa, encoraja alguém, dá boa nova, dá força a alguém. Você nem sequer se percebe quanto aquilo é querido por Allah subhanahu wa ta'ala, e aquilo é o motivo de você entrar no Jannah. Portanto, as nossas 24 horas devem estar sobre vigilância daquilo que nós fazemos, como nós falamos com alguém, como tratamos outras pessoas. O resumo, ou por outra, a sinopse desta conversa, o resumo desta conversa é fazer com que todos nós, começando com a pessoa que está aqui a falar, ver se mudamos a nossa conduta, como falamos com a pessoa que está mais baixo, de acordo com a nossa posição financeira, social, o que for, da forma que nós tratamos este indivíduo, como nós conversamos com ele, não é? Tudo isso é importante para nós fazermos parte
ou daquele grupo que o profeta sallallahu alaihi wasallam neste hadith mencionou, que o melhor dentre os crentes é aquele que tem melhor conduta, assim como o profeta sallallahu alaihi wasallam diz, não é? Para terminar essa conversa relacionada à última parte do hadith, que a boca ou a língua é uma das coisas que fará com que mais pessoas entrem no inferno. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz no hadith também mencionado no Tirmidhi: "Idha asbaha ibn Adam, fa innal a'dha kullaha tukaffiru al-lisan." Quando amanhece, todos os membros, todos os órgãos do corpo, né, pedem favor à língua, né, imploram a língua e dizem para a língua: "Ittaqillaha fina, teme Allah por nós." Perna, braço, cabeça, o corpo todo, né? Aqui poderia até ser uma metáfora, né? Dizem à língua: "Teme Allah por nós." "Fa innama nahnu bik," nós dependemos de ti. Não é? Nós dependemos de ti. "Fain istaqamta istaqamna," se você mantiver-se firme, nós também vamos estar lá firmes, vamos estar bem. "Wa in iwajajta iwajajna," se você for torto, se você não se comportar bem, todos nós iremos pagar pelo teu erro. Portanto, esta é a última parte deste hadith, e o profeta sallallahu alaihi wasallam mais uma vez quis aqui transmitir o saber, transmitir os ensinamentos de Allah subhanahu wa ta'ala, para que possa beneficiar a nós, porque a ele Allah subhanahu wa ta'ala já perdoou, Allah subhanahu wa ta'ala enviou ele com misericórdia da humanidade. Portanto, esta era a preocupação que ele tinha a todo o momento. Pedimos a Allah subhanahu wa ta'ala que dê a mim e a todos nós, não é, esta oportunidade de fazermos parte deste grupo que o profeta sallallahu alaihi wasallam mencionou, que serão pessoas mais próximas a ele no dia de Qiyamah. "Fasatadkuruna ma akulu lakum, ufawidu amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibad."